sua, mas ninguém vai te dizer. E se desculpa, me tu junta quem me cala com tu. Mas eu quero esclarecer, aviso. Respeita!
gente. Grita! Muito, muito, muito obrigada. Gente, a nossa página é Então Eu Grito, @ Então Eu Grito. Postem lá, acompanhem a gente. Fala nesse rolê, porque ninguém aguenta mais. Bora!